Ale. Ale tito. Nimi denya mi maria se sunyori se. Bola bie nyami onye yo. Bola bie nyami onye ide. Nimo trare ima fete. Nyami ya. Nzuya mene mamo yedio. Mama kwa jowa so kunye nje kama miyo. Kwa jowa vrele. Mamo ya nwe. Quadro meu, quase ó. Ô, minha mãe. Ei, quadro. Tipo, quase. Quadro, um baú, né? Fome. Ah, quadro. Quadro, quadro, quadro. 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 Quadro, ei, mas vai te dizer a minha mamãe aí. Quadro, mamãe, te vai no novo. Ei, minha mãe. Minha linzu. Nem me chama boa. Meu Deus, me cansa. Trala, mamãe, minha mamãe. Ei, mamãe, vai te dizer. Quadro. É porque se for uma bomba, vamos te unir, mas é moca. Siga. Manga me dá vôlei. Toco o limão com o milho, moca. Ama. Não, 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 Bata! Bata! Ele é a mãe de papa. Ele é engravo. E bata. Nesse que é rima. Ele é uma. Mas esse menino é mamão. Não, meu. Eu vou friar. Mungo, ele menino é mamão com a Jonasse. Menino é mamão com a bumbum. Eu vou me embeber. Eu vou me embeber. Eu vou me embeber. Eu vou me embeber. Me bora te canha. Minha mãe vai me ensinar de bata. Anda meu conam com a fria, passou com nhaco, câmbio com a mamil. Bata, meu juro, minha mão com a jofão. Ah, diga de lá. Quadro, olha, você vai new up, quadro, a tua rapa. Yenha bao, yacon, siacon. Ah, não, você é que só, só. Mim, quadro. Bata, minha mota, aí você me quer, eu ainda vou me beber, rotina, mamãe, eu já. Alô, nunca tem mais uma torre, mas isso vai. Bom, a minha mãe sempre quer dar vou mover bounty. Alô, não, não,
Nye kwa ti na opine kama na ima na opine. Bata nye miga mabwa. Ikura te te. Mabwo. Nya. Nye nye makuwa nye bebe pe kwa malu. Janda kwa kamula ngofi. Anya man. Na yem debu. Yem debu. Anya man yebe. Anya mo ta niya o niya ma. Na eni o niya ma o niya ma. Oba ke eni o niya ma yebe pe ka niya ma. Na eni o niya ma niya wa. Anya man. Anya man. Se vai que bata, não, mas a gente... Se vai que bata, a gente vai ter que bata. Não, mas eu ima, se vai que bata, a gente vai ter que... Não sei o que é isso, a gente vai. Não sei o que é isso, a gente vai ter que... Não sei o que é isso, a gente vai ter que... Não sei o que é isso, a gente vai ter que... A gente vai... Yeah, more problem, I'm going to go. Yeah, I'm going to go.